E aí, como é que vocês estão? Olha que planta bonita, gente, arrasar aqui. Parece uma galáxia, né? E essa verruga? Olha que coisinha mais linda. Gente, olha que planta bonita, né? E nós gosta de ver umas plantas bonitas, né? Então, vamos embora mostrar hoje esse vídeo aqui, gente. Mas quero mostrar para vocês umas plantinhas bem legais. Algumas não têm identificação, como por exemplo essa daqui, olha que linda. Olha essa daqui, que tá saindo uma verruguinha aqui. Nem sabemos quem é. Olha a terrinha que tá no meio. Olha essa daqui, gente. Olha essa planta. E essas plantas aqui, elas soltam verrugas, tá? Mas ainda não temos identificação delas, porque são plantas novas, desconhecidas, né? Essa daqui já tem, essa daqui é uma savagem. São novas, desconhecidas. Olha que lindinho, gente, formando verruguinha. Coisinha mais linda, né, gente? E eu tô passando aqui hoje para fazer um vídeo bem aleatório, daquele jeito que vocês gostam de ver, mostrando as plantinhas, né? E falando um pouquinho com vocês. E quero contar, aproveitar para contar para vocês uma novidade, né? Sobre vendas, tá? Para quem quer adquirir plantinhas comigo, vamos ter aí uma venda nos stories, umas vendas relâmpago. Vai ser bem interessante, bem legal. Lá através do meu Instagram, né, que é Ana com dois N's, Machado underline suculentas, tá, gente? E aí vai ser sexta-feira, dia 16 de junho, lá nos meus stories. Então, se você ainda não me segue lá no Instagram, dá uma corridinha lá, já me segue e fica todo dia de olho nos stories, porque lá sempre tem novidade. Todo dia a gente tá lá, mostrando alguma coisa, falando alguma coisa, né? E contando para vocês sobre as novidades que a gente tem aqui. Deixa eu mostrar para vocês umas plantinhas bem legais que a gente adquiriu e que o mais legal delas é que elas são exclusivas, ou seja, ninguém tem. Por que que ninguém tem? Porque elas foram criadas pelo meu amigo Ricardo da Tupã e ele ainda não distribuiu essas plantas, ou seja, ninguém tem. São plantas exclusivas e o legal é que a gente vai trazer um pouco dessas plantas para quem tiver interesse, né, através lá dos nossos stories, para adquirir plantas com kits maravilhosos com valores assim que eu nem acredito, por serem plantas que nem tem, ninguém tem, né? São plantas exclusivas. E vou mostrar aqui para vocês duas que a gente pega aquela lá, amor, aquela lá que eu acabei de mostrar, mas que eu não mostrei muitos detalhes dela. Vou mostrar aqui pro pessoal, porque ela tá muito bonitinha. Quem escolheu essa daqui foi o Rômulo, tá, gente? Olha a cor dessa planta. Olha ali, olha. Pega esses babadinhos frisados na ponta. E ó, formando verruguinha. Essas plantas que a gente vai mostrar, né, lá no Instagram e colocar à venda, elas soltam verrugas, elas são cruzamentos com plantas famosas, com plantas de nome famoso e tal. E quem adquirir essas plantas vai estar adquirindo algo bem exclusivo. Ele quer mostrar outra aqui? Olha essa, que gracinha, gente. Ó, a verruguinha ali também. Que fofinha, né? Ó, a verruguinha. Ai, que linda! Não tinha visto essa verruga, meu Deus, que coisa linda! E aí, deixa eu mostrar aquelas que estão lá no fundo, amor. Aqui, gente, olha a cor dessa planta aqui. Olha que planta linda. Essa aqui a gente já cortou para reproduzir para vocês. Olha que bonita, tanto a coloração dela, né? Quanto esses babados. E ela ainda não soltou verrugas, mas provavelmente vai soltar, né? Como são plantas novas, é tudo uma surpresa. Bem legal de você pegar uma planta assim que ninguém tem, para você mesmo acompanhar a evolução dela. Deixa eu mostrar outra para vocês. Olha essa, gente. E esse formato dessas folhas, com esses babadinhos. Aí eu tô assim ansiosíssima para conhecer ela. No auge, né? Na fase adulto, olha só uma manchinha aqui.
meio clarinha. Que gracinha, gente! Que gracinha de planta! Ela fica assim com as bordinhas num tom neon. E todas elas são plantas que vão dar verrugas, né? Em um momento da vida delas, elas vão dar verrugas. E a gente não sabe como elas vão ser. Não tem matrizes adultas para poder saber como elas são. Então, são plantas aí que tem uns dois anos de criação, mais ou menos, né? É bem interessante, gente. Então, gente, olha só que legal, né? Achei, assim, o máximo poder trazer para vocês essas plantas que, né? Ó, uma folhinha aqui que secou. Poder trazer para vocês essas plantinhas diferentes, né? Que vão ser aí novidade e depois vai virar um burburinho, né? Para um querer a planta do outro e fazer troca e fazer venda de planta assim que é exclusiva. Vai ser muito legal. Então, convido vocês para irem lá no Instagram assistir os stories na sexta-feira, tá, gente? Eu ainda vou passar o horário, vou decidir qual horário vai ser a postagem dessas plantas. E aqui a gente tá precisando de rega. Estamos precisando de rega. Falou que ia chover, eu acabei não regando. E as nossas plantinhas estão precisando de rega, vou fazer isso hoje. Inclusive tem bastante gente me pedindo vídeo de rega, como regar. E eu vou fazer também, gente, né? Vou preparar um vídeo bem legal para vocês. Inclusive com uma ferramenta bem interessante para ajudar aí o pessoal que está iniciando, que muitas vezes tem dúvidas, né? Sobre como, quando regar. Mas é isso, gente. Passando hoje nesse vídeo aqui, só para comentar com vocês, compartilhar com vocês e trazer aí essas novidades, né? Plantas novas, únicas, exclusivas, que estarão disponíveis, né? Lá nos stories do Instagram na sexta-feira, gente. Olha só que linda que tá, gente. É assim que nascem novas plantas, né? E aí vocês vão ter a oportunidade de adquirir plantas únicas, de ter aí na coleção de vocês plantas exclusivas que vocês vão poder falar assim: eu tenho, você não tem. E aí começar aquele ciclo gostoso de conhecer plantas novas, né? Vai ser bem interessante mesmo. Olha a cor dessa, gente. Sim. Que maravilhosa. Ai, eu tô apaixonada na minha Tomorrowland. Olha como ela tá ficando maravilhosa. Meu Deus. Então é isso, gente. Ana, com dois N's. Machado, underline suculentas. Tão gracioso aqui com a minha planta na mão. Que linda! Olha o Galáxia! Olha a Galáxia! Lindíssima, né, gente? É isso, gente. Espero vocês lá nos destaques, nos stories, tá? Sexta-feira vou marcar o horário lá pelo Instagram. Fiquem de olho. Vão lá acompanhar o nosso Instagram, que vai ser legal. E vai esgotar rapidinho, hein, gente? Eu acho que não vai dar pra quem queira, porque vai ser muito top, tá? Então, aproveitem. O vídeo de hoje foi esse, gente, bem rapidinho aqui mesmo para soltar essa bomba no peito de vocês. Agora espero vocês sexta-feira e eu tenho certeza que vocês vão ter assim surpresas maravilhosas com essas plantas. Um beijo e fiquem todos com Deus.